Oi, gente, tudo bom com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje a gente vai trollar a minha amiga. Bom, vamos aqui no WhatsApp, né? Bom, aqui é ela, a Tayla, gente. Bom, vamos lá pra ela. Ela tá online. Vamos mandar oi. Vamos lá, né, gente? Bom, tudo bom? Vou mandar pra ela, né, gente? Bom, vou falar pra ela. Bem, eu vou escrever. Tenho uma notícia. Eu tenho uma notícia. Não fica brava. Amiga, todos os momentos, todos esses momentos eu tenho a minha própria decisão, Gente, lembrando que a gente tá trolando ela, minha própria decisão. Quero terminar nossa amizade. Quero terminar nossa amizade. Botar aqui, né, gente, uma carinha. Ela mandou um, gente. Amiga, Bom, vamos mandar pra ela aqui, né, gente? Gente, ela mandou. Você tá de brincadeira? Não tô. Ela mandou, você tá de brincadeira, né? Não tô. Juro. Gente, ela tá muito enganada. Eu vou mandar umas carinhas de triste pra ela. Desculpa, amiga. Desculpa, amiga. Mas nossa amizade acabou. Sério, mano. Eu tô mandando, sério. Eu mandei pra ela, assim, mas nossa amizade acabou. Assim, gente, como vocês podem ver, ela tem a minha idade. Essa daqui é a Tayla. Bom, praticamente ela também tem um canal no YouTube. E, sério, ela tá sendo muito trollada. Desculpa. Eu também não. Eu vou falar, esperava isso de mim. Esperava isso de mim. Não tá gravando. Negocinho de gravar. Cadê o negocinho que fica aqui assim? Não, gente, eu vou botar não sei. Eu vou viver a minha vida, tá? Eu vou viver minha vida. Eu ia botar kkk. Agora, gente, eu vou falar. Amiga, você foi trollada. Sério, sério. Olha as mensagens, gente. Ela caiu de... Gente...
Gente, ela foi trollada. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Já deixe muito like. E essa menina aqui é louca, gente, mas amo. Sua louca, mas amo. Principalmente ela foi trollada. KKKK. Vamos lá, nossa amizade nunca vai acabar. Amizade nunca vai acabar. E, gente, vou deixar o link aqui. Vou deixar o link do canal dela, porque ela também. E beijos!